Olá amigos, vou trazer para você mais uma modificação para o seu GTA Trilogy. Agora novas fontes, né, que são letras nos menus, tá? Então aqui eu vou deixar aqui a página aí, Classic Fontes, fontes clássicas dos jogos clássicos, os GTA San Andreas tradicionais. Um mod que restaura as fontes originais clássicas dos jogos antigos para o GTA Trilogy, né? O GTA 3, Vice City e San Andreas, tá? Muita gente achou que os menus desses jogos estão com o feeling diferentes demais, modernos demais, e este mod é excelente para deixar a interface do jogo um pouco mais nostálgica, tá? Então tá aqui uma opção aqui para você, tem o autor, faça um download, ó. O que que vai ser mudado aqui? Este aqui, ó, continuar, tá vendo? A letrinha tá menor e mais espaçada, então você consegue ler com mais facilidade até. Não é difícil de ler o outro, né? Mas eu vou mostrar. O outro usa a fonte deste logo aqui, ó. GTA San Andreas aqui. É muito gorda as letras, tá? Tá? Parece que tá em negrito o negócio ali, bem largo. Aqui não. Aqui tá mais pequenininho. Aqui no menu até que tão boa. Acho que eles não alteraram, tá? Eu não sei informar aqui no menu. Mas aqui em cima, ó, tá tudo mais fácil de ler, vamos assim dizer, né? Tá tudo menor. Aqui também, ó, no Vice City, ó, menuzinho das rádios aqui, tá? E aqui, ó, aparece, engraçado que aparece missão fracassada e esse outro aqui. Só que aqui o vermelhão ainda tá, né? Esse vermelhão horroroso aqui, que eu já compartilhei o mod para remover esse vermelho aqui de fundo, tá? Mas vamos testar aí. Aqui é no San Andreas, tá? Tá? É só fazer o download do mod, eu já fiz o download, e jogar, né? Aqui a pastinha, tá? Já ensinei como instalar. Ó, vamos, antes de instalar, vamos ver aqui, ó, no GTA 3. Vamos ver rapidamente só como que é a fonte originalmente, né? Pra gente tirar dúvida aqui, ó. Quer ver? No menu aqui mesmo, tá? Então, ó, temos a fonte original. No GTA 3, ó. Nos três jogos é parece que é a mesma fonte, ó, tá vendo? As letras são gordinhas e muito próximas uma da outra, ó. Tá vendo? Se você olhar, tiver uma visão meio embaçada assim, você ainda vai ver só um risco assim meio na tela, assim, dependendo até do tamanho do seu monitor, pode ficar até meio que difícil de ver, assim, meio estranho, realmente, ó. O menu aqui, ó, aqui em cima também, ó, tá vendo? É a mesma fonte que do logo, tá? E durante o jogo também é a mesma fonte lá, o menu das rádios do veículo, né, ó. Tá? Então, ó, deixa eu sair aqui, ó, vamos instalar só para ver a alteração. Abre aqui, ó, copia a pasta Game Face aqui, joga lá dentro e já era. Só iniciar agora o jogo, ó, que já está adicionada a modificação. Tá? Eu já fiz vídeo tutorial e tudo mais aí, mas mais fácil do que isso aqui é impossível, né? Só quando eles lançarem um mod lá de oficial mesmo, né? E ó, agora vamos ver as fontes, como é que ficou. Né, ó. E não mudou. Será que eu copiei errado? Game Face. Conteúdo, packs, mods. Tá aqui, ó. Tá aqui. Dentro, ó, Classic Fonts. Deixa eu ver o que aconteceu aqui. Que era pra ficar bem fininhas as letras. Parece que tá a mesma coisa, não alterou. A do GTA San Andreas eu sei que é igual. Vamos testar aqui no GTA San Andreas aqui, ó. Ainda não tá com a... Deixa eu ver aqui, ó. Do GTA San Andreas eu sei que é o mesmo estilo. Só que eu acho que não dá pra pegar a fonte do GTA San Andreas e colocar no GTA 3, tá? Eu acho que não dá, porque deve bugar.
Se desse, eu acho que eles deixariam só uma pasta só para os três, né? As fontes devem ser diferentes, os esquemas de fonte. Ó, GTA San Andreas. Aqui é a fonte original, certo? Tá original, sem a modificação. Vamos aqui na pasta do GTA San Andreas, o Game Face. Vamos lá colocar a fonte, né? Eu testei do GTA San Andreas e tinha funcionado. Agora o GTA 3 eu tô vendo agora ao vivo aqui com vocês aqui. Qualquer coisa, se eu estiver errado ou se estiver vindo errado, é provavelmente que eles vão atualizar o link, né? Mas vamos só para ter certeza. Porque eu vi funcionando essas fontes, estavam bem mais fininhas. Vamos ver aqui, ó. Olha, já alterou, tá vendo? GTA San Andreas, ó, tá bem mais espaçada as letras, mais fina, então você consegue ler até que melhor. Aqui no menu também, ó, tá vendo? E assim vai algumas as fontes lá. Vai alterar. Agora não sei se quando ele se vai aparecer, ó, vamos ver como é que tá o texto aqui de como é que aparece pra ele, ó. Vamos ver. Vamos ver o texto. Aí, ó, alterou o texto. Então aquela outra palavra que apareceu lá na foto deve ser alguma outra modificação, né? E é isso aí, ó. Alterou a fonte, tá? Então tá aqui o opcional da fonte, só o do GTA 3 aqui que não foi alterado. Né? Eu vou alterar o do Vice City, ó. Vice City aqui, ó. Né? Eu vou alterar agora, ó. Colar. Aí a gente inicia, ó. Já tem que aparecer as letras fininhas, né? Igual eu demonstrei aqui do San Andreas. Agora vamos ver aqui, ó. E também não alterou. Engraçado, só do GTA San Andreas que alterou, né? Só o do San Andreas que alterou mesmo. Eu vou ver o que acontece agora com vocês. O que acontece se eu copiar o do GTA San Andreas e jogar dentro do Vice City? Ó, vai substituir, ó, 400 Classic fontes. Vamos ver o que acontece. Pode não acontecer nada, como pode alterar ou bugar as fontes, não sei. Eu não sei como é que tá a estrutura aqui dentro da modificação. Vamos ver. Aí, alterou. Aí. Então, uma modificação serve para os três jogos, tá vendo? Agora alterou. Agora tá fininho. Então, somente o do GTA San Andreas está funcionando aqui no download aqui, ó. Não sei o que ele viu, ó. Deixa eu ver os nomes aqui, ó. Frank, Urbano. Tá mais legal, né? Se você for nas rodas, a rodinha de rádio dos veículos também vai estar novo, igual na foto, ó. Tá vendo? Agora sim. Então, se eu colocar o San Andreas aqui, ó, dentro do GTA 3 também. Também vai funcionar. Se funcionou no Vice City, vai funcionar em todos, né? Os três têm a mesma estrutura aqui do jogo, parecidas, né? Então eles utilizam o mesmo tipo de fonte. Se por acaso eles verem esse vídeo, é que eles corrigem o download e tudo, né? Olha aí, ó, acertou. É isso mesmo, agora funcionou. Peguem da pasta GTA San Andreas e coloquem nos três jogos aí, ó. Já era, tá? E ó, já tá funcionando. As fontes, tudo, ó, no menu. Deixa eu mostrar aqui, ó, menu com as fontes. Tá? Não sei se. Deixa eu ver se vai aparecer algum veículo aqui, ó, só pra mostrar um menu do rádio, só pra finalizar. Cadê os veículos quando a gente precisa de um?
Não tem livraria Cleo ainda pra colocar o seletor de veículos, né? Aqui, aqui, ó. Corre, corre. Corre. E agora, qual que é o que... Ó, os Game FM ali aparece ali. Né? Ai, ai, já era. Perdeu o veículo. Eu não tenho tecla. Acho que é no Vice City que aparece a roda lá de música lá. Mas é isso aí, galera. O importante é que funcionou, ó. Novo menu utilizando o do San Andreas para todos os três jogos. Beleza? Tá? Vou deixar a página aí na descrição do vídeo aí, o link da página para vocês poderem estar acessando e fazendo o download aí para quem quiser alterar a fonte aí do GTA Trilogy. Beleza, hein? Então, fui, ative o sininho, se inscreva no canal e deixe seu like aí, beleza?